Olá, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos. A gente começa aqui uma sequência, uma série de webinars sobre inovação, sobre carreira, especialmente boas referências, benchmarking de inovação com executivos de altíssimo escalão, de experiência comprovada na área, que já viveram dores e delícias aí de processos de mudança, de agilidade, de transformação. E nós estamos aqui hoje para começar essa série e, antes de mais nada, fazer um convite para você que está assistindo, para você que está chegando agora ou para você que está assistindo depois do ao vivo aqui, você que está assistindo a gravação, é o nosso podcast. Exatamente, para você que ainda não conhece, nós temos um podcast chamado Growthaholics. Growth, de crescimento em inglês, e holics, de workaholic, de viciado em trabalho. Então, Growthaholics, porque nós somos viciados em crescimento. Esse é o nosso podcast, sempre com pitadas de reflexões, provocações, para que você seja mais conhecedor dos temas de startups, de empreendedorismo, de inovação e de investimentos. Então, esse é o convite especial desses primeiros momentos do nosso webinar, para que você se desenvolva tanto quanto a gente gostaria que você se desenvolvesse. E isso a gente cumpre um propósito, que é transformar o Brasil por meio da inovação. Muito bem, dado esse boas-vindas, dado esse convite, eu abro aqui o nosso webinar recepcionando os nossos convidados. Sim, no plural, porque é mais de um. É mais de um. Nós temos um convidado muitíssimo especial, conhecido nosso aqui faz um tempo já, já é um cliente nosso, parceiro, amigo, que é o querido Luiz Medaglia, que está aqui. Já vou abrir aqui a voz para ele, o microfone para ele. E a Nath, nossa Nathalie Antonioli, que é a nossa Corporate Manager, que trabalha todos os dias com essa mescla, com essa integração do mundo corporativo com inovação. Então, uma abertura de peso aqui hoje com dois convidados muito especiais. Então, Medaglia, você escolhe. Quer começar? A Nath começa. Queria que você se apresentasse para quem está acompanhando a gente aqui, por favor. Boa noite, muito bem-vindos, queridos. Começa a Nath, hein? Vamos lá, Nath. Vamos lá, então. Boa noite, pessoal. É um prazer estar aqui. Trabalho, como o LG já comentou, né, como Corporate Manager aqui na ACE. Então, sou responsável aí pelo relacionamento com grandes clientes, com grandes contas. E uma delas aí é a Gerdau. Então, Medaglia, também é um mega prazer recebê-lo aqui, poder conversar um pouquinho com você sobre inovação, né? É um assunto que a gente trata aí praticamente diariamente. Falando um pouquinho sobre mim, quase 15 anos aí de carreira como jornalista, né? Minha área de formação. Vim para esse mundo da inovação há um ano e pouquinho e me encontrei, para mim está sendo maravilhoso, o tanto que eu aprendi, o tanto que eu aprendo todos os dias com o pessoal da ACE, com os clientes, né? O quanto a gente entende hoje que inovação é essencial, né, para os negócios, enfim, levando em consideração aí também os 6 princípios da inovação radical. Então, para mim foi uma grande virada de carreira e está sendo muito bacana de verdade. Medaglia, e você? Ao contrário de mim? Bom, boa noite, pessoal. Meu nome é Luiz Medaglia. Como a LG e a Nath falaram, sou líder de inovação da Gerdau no Brasil. Trabalho muito em conjunto com a ACE, nos auxiliam bastante. Além de bons parceiros, tem bons amigos lá. E é um prazer estar compartilhando a nossa jornada de transformação. Prazer estar mostrando como uma empresa com mais de 100 anos está buscando se reinventar. E a gente costuma dizer que a Gerdau hoje, com 119 anos, é uma empresa de alma jovem. Então, a ideia é compartilhar com vocês principais marcos dessa jornada, vamos dizer assim, dessa jornada de transformação. E eu espero que seja um bom bate-papo para todos vocês aí. Para mim é um prazer estar aqui com vocês e tenho certeza que a gente vai curtir muito esse bate-papo. Vai, com certeza. Estou muito empolgado aqui. E você lembrou, são 119, Medaglia, é isso? 119 anos? 119 anos. Hoje, falando para só em grandes linhas, a Gerdau é uma empresa hoje de receita de 40 bi, globalmente falando, de reais, né? Presente em 10 países, 119 anos, mais 30 mil colaboradores, atua num setor que, em tese, era considerado conservador, mas, sem dúvida, nessa jornada de transformação, a gente vem dando um exemplo que, mesmo numa empresa com mais de 100 anos, a gente consegue estar se reinventando para garantir a sustentabilidade do nosso negócio. Não, que é sensacional, né? Sensacional pensar numa empresa centenária. Eu sempre fui fã do doutor Gerdau, Johann Peter. Doutor Jorge. Doutor Jorge, muito famoso. E aí você
fala, né? Pô, inaugurar uma série de webinars aqui é sobre inovação e começar com uma empresa como a Gerdau é muito legal, como brasileiro que viu essa empresa crescer, se internacionalizar num segmento tão pesado, né, de indústria, aquela coisa do tipo, que segmento é esse? E hoje em dia vocês fazem coisas tão legais, tão diferentes, que a gente vai explorar aqui mais um pouquinho. E outra coisa interessante dessa apresentação de vocês é que a Nath comentou, né, nessa carreira dela de jornalismo, ela teve uma passagem pelo empreendedorismo até chegar na ACE, e a gente teve um podcast, um episódio do podcast recente, que a gente falou sobre pivôs de carreira, sobre transições de carreira. Então, olha quantos elementos tem aqui só na abertura desse webinar. Então, queria começar, Medarda, por favor, aproveitando o seguinte. A Nath trouxe o ponto, né, de ser uma jornalista que usa os skills dela com inovação, baseado no empreendedorismo, e você está fazendo carreira na Gerdau, né? Eu queria, nesse momento, centralizar em você, assim, no profissional Luiz Medarda. Conta um pouco da sua carreira, como que você começou até ocupar a cadeira que você ocupa hoje, que é uma cadeira de inovação, né? Eu queria entender um pouquinho como foi essa jornada até agora. Bom, eu tenho 15 anos de Gerdau, 17 no total, foram dois estagiários, então eu entrei lá bem novo. E eu costumo dizer que eu trabalhei em várias Gerdaus, né? Porque é uma empresa que tem inovação no seu DNA, a gente consegue se reinventar, e eu passei por vários papéis que me permitiram me desenvolver como profissional dentro da companhia. Trabalhei 10 anos em IT, então muito focado no planejamento estratégico de IT, então eu tinha um papel lá de coordenar a governança de processos e basicamente a principal experiência que eu trouxe de IT foi essa questão de globalização de processos. Eu tive a chance de trabalhar em praticamente todas as operações que a Gerdau opera, então conduzi projetos com todas as operações que a Gerdau opera, e isso foi me dando uma certa habilidade em termos de até flexibilidade intercultural, o que eu considero muito importante para executar um papel na execução do papel do inovador corporativo. 2013, quando a Gerdau tomou por decisão estruturar uma área que tratasse gestão da inovação de maneira formal, por eu já ter essa bagagem, alguma experiência em termos de flexibilidade, trabalhando com outros países, eu fui convidado e ter um background digital, fui convidado a integrar esse time. Então, entre 2013 e 2014, atuei nessa área de inovação corporativa, e desde 2016 eu estou coordenando o núcleo de inovação da operação no Brasil, que é a maior operação de negócio da Gerdau hoje. Então, esse é, em grandes linhas, a minha trajetória. O que eu falo assim? Ficou no mudo, Medarda. O que eu falo assim em termos dos papéis do inovador corporativo, né, pessoal? Tem algumas questões-chave. Eu destacaria assim, colaboração é um negócio muito importante. A gente não dá para ter expectativa e a ambição de querer mudar tudo sozinho. Então, o trabalho colaborativo ele é fundamental. E aqui fica o agradecimento a todo o time que trabalha comigo, não só no nosso time de inovação, mas também o time inteiro da Gerdau, na interação que a gente tem durante os projetos. Vocês próprios da ACE têm a oportunidade de trabalhar em alguns projetos conosco, sabem que existe uma colaboração muito forte para que a gente possa estar dedicando esforço. Então, colaboração é um negócio que eu acho fundamental. Acho importante também uma questão da empatia. Então, ter a empatia para estar propondo o novo, para estar entendendo a realidade do ESIS, vamos dizer assim, entendendo a realidade atual e praticando empatia para poder expor as suas ideias, eu acho muito importante. Eu acho que jamais a gente deve abandonar também o pragmatismo. Então, a Nath sabe, trabalha comigo diretamente. Eu sou extremamente pragmático e busco isso nos times que eu atuo. E aí eu vou copiar uma frase do Pedro Van Gardner, que vocês conhecem melhor que eu. Para ele, a inovação é sinônimo de notas fiscais emitidas, então eu gosto dessa visão pragmática de buscar resultado. Acho importante ter uma visão estratégica e coordenar nossas ações alinhadas à estratégia da organização. Eu acho que isso é algo muito importante se a gente quer fazer a inovação vingar e penetrar dentro da organização. E, por fim, dois aspectos, assim, pessoal, que eu gostaria de destacar, que eu acho fundamentais, assim, né? O primeiro deles é, esses últimos dois são dois princípios nossos, um deles está relacionado com a abertura, tá? Então, o profissional que trabalha com inovação, ele tem que ter uma abertura para aceitar o que está acontecendo externamente,
para aceitar o porquê que as coisas às vezes não acontecem de imediato e buscar novas fontes. Então, essa abertura na relação com os colegas, a abertura de propor ideias, saber escutar, de ter escutativa, eu acho que é fundamental para as pessoas que trabalham com inovação corporativa. E o segundo, que eu acho que é, talvez seja o principal deles, a questão do aprender, desaprender e reaprender. Então, hoje, uma verdade que eu aprendi, por exemplo, durante esses 17 anos que eu tenho de casa, não necessariamente ela é eterna. Então, por que ela não é eterna? Porque a sociedade lá fora ela está evoluindo, as gerações estão evoluindo, a tecnologia está se democratizando, e isso tudo implica um novo comportamento do consumidor. Se eu tiver uma verdade absoluta e queira morrer com ela, certamente eu vou atrasar e eu não vou conseguir me reinventar. Então, eu sou um cara que me policio, que busco estar sempre me reinventando para poder estar contribuindo nesse processo da organização. Então, eu aprendo, se necessário, eu desaprendo e reaprendo novamente. E isso é um princípio que toda essa geração que está trabalhando na Gerdau e toda a nossa liderança está aprendendo a trabalhar com esse atributo que eu acho fundamental, com esse princípio que eu acho fundamental para a gente buscar, vamos dizer assim, fazer com que a inovação se torne enraizada dentro da organização. Então, como principais características, eu gostaria de destacar isso aí. Acho que um ponto bacana que você mencionou, né, Medalha, é a gente entender, né, o quanto os profissionais que trabalham com inovação são bilíngues, como a gente costuma falar aqui na ACE, né, e o quanto as soft skills são muito mais importantes do que qualquer outra coisa, né. Então, eu que venho do jornalismo, por exemplo, né, como a gente comentou aqui, eu acho que é muito mais aquilo que eu consigo trazer enquanto soft skills para trabalhar com isso, para olhar para a inovação dessa forma, para conseguir, né, estar com vocês, junto, ajudando vocês, do que necessariamente, né, uma hard skill. Então, acho que é muito bacana, acho que é por aí mesmo. Sem dúvida. Se tiver a soft skill desenvolvida, já é um meio caminho andado para a gente poder estar trabalhando e propondo coisas novas, né? É interessante o que aconteceu aqui agora, porque é muito interessante observar assim, o raciocínio, a forma que as coisas se dão. Quando você fala de você e você começou como estagiário, estar numa empresa como a Gerdau, trabalhando com inovação, tem alguns atributos que você trouxe, que a Nath reforçou agora, que me levaram para fazer duas análises aqui. Primeiro, a gente caiu naturalmente no intraempreendedor, no empreendedor corporativo. Nem era esse o cerne, mas acabou entrando, porque você é o intraempreendedor na essência, né? Você se desenvolveu assim. Mas você citou uma coisa que me chamou a atenção, que eu queria não deixar passar para quem está acompanhando aqui, provavelmente isso tenha chamado a atenção das pessoas também. Que é o seguinte, você começou estagiário, trabalhou em áreas de processo, em áreas de IT, teve essa experiência com outros países também, mas... O que foi essa sua experiência com digital, Medaglio? Assim, e se você puder falar, enfim, você acha que isso te ajudou a ir para essa área? Porque eu queria depois entrar um pouco mais nisso, do tipo, você tem grandes desafios hoje, né? Para quem está acompanhando, para quem está assistindo e vai se inspirar em você, quais são os desafios que você enfrenta hoje? E vindo de onde você veio, o que te ajudou? Então, você deu uma receita de bolo aí, que na sua opinião é aquilo que ajuda, e eu acho que... Eventualmente, se a pessoa que está acompanhando aqui agora não conseguiu anotar, depois acessa o vídeo com ele salvo, né? E você anota direitinho, porque o Medaglio deu uma receita aqui e você eventualmente vai pagar cursos por aí, vai demorar meses para aprender e ele já te deu a receita. Então, essa foi, de fato, um bom benchmark aqui, né? Dado o contexto do que a gente está falando. Mas se você puder falar só esse gatilho, Medaglio, do digital com inovação e também depois, se você, por favor, emenda, quais são os seus desafios hoje na cadeira, nesse contexto todo que você muito bem esclareceu para a gente, por favor. Eu acho que indo nessa linha, assim, LG, tem coisas fundamentais que nós temos que primeiro entender que o digital chegou para ficar e o digital chegou para modificar a maneira como a gente estrutura o modelo de negócio, tá? Então, eu vou parar para pensar, vou separar esse raciocínio aí em dois blocos, tá? Pensando no nosso lado industrial, no nosso parque fabril, na automação das nossas usinas, nós temos que usufruir o quão máximo o digital pode contribuir para ganho de produtividade. Então, qualquer linha que a gente ganhe em termos de custo de produtividade no lado industrial, usando o digital, seja na análise de dados, no analytics, na gestão automatizada que permita a rápida tomada de decisão, com certeza vão ter ganhos violentos. Então, entender o poder do digital, o quanto ele pode impactar na maneira como a gente opera, é fundamental.
pensando da porta para fora, como a gente fala, e é uma outra tese muito estratégica para nós, que é o atendimento ao nosso cliente, sem dúvida, esses modelos de negócio baseados em plataformas, na questão do on-site das not fits all, na questão de atender o cliente de uma maneira diferenciada, eu posso usar o digital para isso. Ou seja, usando dados para entender o melhor comportamento dele, para estar ofertando a melhor oferta de valor de acordo com o perfil dele. Então, todas essas questões que eu estou mencionando, eu tenho as minhas teses estratégicas, mas o digital ele é talvez o principal enabler para que eu possa rapidamente estar modificando meu modelo de negócio e prestar um melhor atendimento aos nossos clientes ou trazer cada vez mais produtividade para o nosso parque industrial através do digital. Então, nesse sentido, é fundamental que a gente tenha o entendimento do porquê a gente tanto fala em digital. O digital ele não é uma buzzword. O digital ele é um, vamos dizer assim, ele é um conceito que ele chegou para modificar modelos de negócio. Então, todos esses negócios hoje que estão surgindo, e aí eu vou sair um pouco da indústria, eles são, a maior parte deles são modelos de negócio baseados em plataforma, no qual tem um baixo índice de ativo, vamos dizer assim. Então, o digital, ele traz essa facilidade para o desenvolvimento de novos modelos de negócio. E nós, na indústria, temos que buscar cada vez mais usufruir o quanto ele pode ou trazer ganhos de produtividade ou resultar no melhor atendimento aos nossos clientes. Então, né, esse é o meu ponto, assim, com relação à importância do digital. Eu não tenho dúvidas que é um conceito que chegou para ficar e cada vez mais a gente tem que estar aprofundando. Muito bom, excelente. Então, eu vou fazer um deparo agora. Nath, você tem estudado bastante sobre transformação digital e o Medalha trouxe muito essa questão do digital, né? Para você, né, que tem essa visão do outsider, que não é alguém que trabalhou na área de TI, que aprendeu a programar, o que você vê hoje dos estudos que você tem feito? Qual que é o cenário assim, que para você soa ouvir o Medaglia falar sobre isso? Uma indústria como a dele interpreta negócios digitais como a gente encara com startups, né? Ele citou modelo de negócio plataforma. A gente sempre fala disso aqui. Pô, as startups, tem startup que é B2B, B2C, mas tem um modelo de negócio que mudou o mundo, que são as plataformas, né, Medaglia? Que é o business platform, né? Que é, categoricamente, são negócios como o Airbnb, a Apple, Microsoft já é. Todo mundo que tem mais de um player, né, sendo ora gerador, criador, ora consumidor, tomador, você tem dois lados e você precisa de alguém regulando esse sistema, né? Essa troca de valor. Então, eu queria só ouvir um pouco da Nath para ver se essa parte não técnica, essa parte de entender esse contexto, como que ela enxerga um pouco disso também. Eu acho que primeiro uma coisa que a gente sempre fala muito aqui na ACE, né, LG, é que tecnologia é um meio, não é um fim. Então, quando a gente olha para o digital, a gente tem sempre muito essa visão, né? E quando a gente pensa nesse contexto, a gente entende que o mundo ele está indo para o digital, como a Medalha bem falou, né? Então, não há indústria que você olhe hoje e pense assim, não, aqui jamais o digital vai influenciar, vai atrapalhar ou vai fazer com que o meu negócio morra, né? Por mais que seja tão concreto, digamos assim, tão físico quanto uma empresa de aço, né? Então, assim, se a gente olha para isso, a gente precisa olhar para isso. Isso é o que move o mundo hoje, né? E eu acho até que, assim, se a gente for parar para analisar bem essa pandemia, toda essa situação, essa crise, está acelerando ainda mais esse processo, né? Pelo menos é o que a gente vê que está acontecendo. Então, é preciso ter esse pensamento, é preciso trazer isso e levar isso em consideração de fato, né? Eu acho que é mais ou menos por aí. Então, entendo dessa forma. Não sei se respondi a sua pergunta. Respondeu. Eu gosto muito desse olhar, especialmente por um motivo, viu, Nath? Quando eu vim trabalhar na ACE, isso lá no começo de 2017, dá a impressão que já são uns 10, 15 anos, eu não via muita mulher, viu, Medalha, nesse ecossistema. Muito homem, né? Muito, muito, muito masculino. E agora, o fato de ter a Nath aqui numa conversa como essa, o nosso time ter quase 50% de mulheres já, e a gente tiver mais lideranças mulheres, eu fiz essa pergunta justamente para tirar esse paradigma do tipo, não é rocket science, né? Como o americano gosta de falar. É um negócio que você não precisa ter deep, né? Hard, porque se você tem na equipe alguém que é hard, deep, em programação, em tecnologia, você pode ficar com esse olhar da integração, da visão sistêmica, dos processos, da inovação aberta que eu quero explorar daqui a pouco, com o processo de transformação cultural que eu quero explorar também. Acho que é por aí, né? É perfeito, LG. Eu queria contar um pouco, né? Eu vi você falando aí em questão de evolução com relação ao conceito do digital na indústria, com relação à diversidade, ou seja, ter cada vez mais mulheres atuando nesse sentido.
E eu costumo dizer que boa parte da nossa trajetória, ela foi facilitada pela transformação cultural, tá? Então, não é à toa que uma empresa de 119 anos, ela está buscando essa reinvenção e dando bons resultados nesse sentido, se a gente não tivesse feito um processo muito robusto de transformação cultural. E não foi um negócio que ele começou ontem, tá? Então, essa jornada, ela começou em 2012, 2013, quando se fez um planejamento estratégico da organização, pensando 10 anos para frente, e aí muito com relação a mercado mesmo, segmentos, onde é que a gente quer se posicionar. E durante essas conversas, durante essa reflexão, se fez uma discussão em torno do perfil das pessoas que a gente precisaria para fazer essa transformação. E aí, o processo, ele teve como, vamos dizer assim, gatilho, basicamente, uma pesquisa que trabalhou dois pontos aí. Foi uma pesquisa com os principais executivos da organização, e aí eles nos trouxeram dois pontos. O que eu preciso manter na minha cultura e o que eu preciso alterar na minha cultura. Esse foi o pano de partida, assim. E, como vocês bem sabem, tem muita coisa boa que a Gerdau tem no seu DNA. Então, a Gerdau, lá atrás, ela sempre se desenvolveu muito forte com a questão de gestão da qualidade, qualidade total, etc., TQC. E isso nos trouxe muita eficiência operacional. Isso a gente não vai abandonar. Isso a gente não vai abandonar. Então, quando a gente pergunta o que a gente vai manter na nossa cultura, esse foco em resultado, essa gestão operacional, isso, sem dúvida, a gente manteve após essa reflexão. Porém, saiu desse trabalho também algumas oportunidades que a gente poderia desenvolver, ou seja, ser uma empresa mais aberta, ser uma empresa que dava mais autonomia para as pessoas, porque o mercado lá fora está reagindo de uma maneira mais veloz, e se eu não tiver as pessoas com autonomia para tomar decisão, eu não vou conseguir reagir na expectativa que o mercado espera, ser uma empresa mais simples, mais direta. Então, todas essas questões, elas estão relacionadas com essa mudança cultural que a gente vem percorrendo. E o quarto atributo que saiu daquela época está relacionado com autonomia para os líderes, que é o seguinte: olha, eu só vou dar autonomia se eu tiver os líderes preparados também, porque uma das grandes razões que eu não dou autonomia é porque eu não, de certa forma, eu não tenho um processo estruturado para preparar as pessoas. Então, se trabalhou lá simplicidade, se trabalhou autonomia, se trabalhou abertura e se trabalhou desenvolvimento de líderes, tá? Então, com base nesses quatro atributos, a gente deu o primeiro start na transformação cultural. Isso eu estou falando de 2014, 2015. 2015, já com essa área de gestão da inovação começando a se estruturar, nós trouxemos algumas tendências e um negócio que apareceu muito forte lá atrás, muito impulsionado de novo na LG pelo mercado digital, foi métodos ágeis. Então, tu é um cara de IT também, tu vai te lembrar que quando surgiu o SOX, a gente botou procedimento para todo lado. Isso aí engessou todos os nossos processos. A famosa SOX, Bunny-Oxley, famosa. Quando entrou, começou a virar. Diga-se de passagem, é um negócio extremamente válido, compliance, não está em discussão. Só que a gente buscou, vamos dizer assim, em contrapartida, ter também, não perder a captura de valor no desenvolvimento desses sistemas todos, e aí surgiu, por exemplo, métodos ágeis, que prega muito mais o foco na captura de valor, ao invés de processos, procedimentos e por aí vai. Então, a gente fez um estudo também, em 2015, de como métodos ágeis poderiam ser aplicados dentro da nossa organização. Então, esse negócio apareceu muito forte, trouxemos métodos ágeis, 2016 especialmente, levantamos a bandeira da diversidade. Isso é um negócio que chegou e chegou para ficar, pessoal. Então, assim, ó, é um recado muito forte que a gente quer dar, que a Gerdau é uma empresa que está comprometida, porque o mundo lá fora, ele é um mundo diverso, e eu entendo que nós entendemos que a Gerdau, se quer ser uma empresa atualizada, ela tem que refletir como é que é o mundo lá fora. Então, nós vamos buscar cada vez mais a diversidade, em todos os aspectos. Então, diversidade chegou para ficar. 2018, a gente evoluiu muito no desenvolvimento do nosso propósito, e aí abrindo um parênteses com relação ao nosso propósito, né? O nosso propósito hoje está definido como empoderar pessoas na construção do futuro. E por que apareceu pessoas no centro, tá, pessoal? Não é uma simples frase bonita na parede. A Nath trabalha em conjunto com o Gerdau há bastante tempo, ele já esteve lá também, mas
A gente desenvolveu o nosso trabalho de propósito com grupos focais, com entrevistas, com discussões aprofundadas, e em todas as discussões, em todas as entrevistas, apareceu as pessoas como enabler para isso. Então, a Gerdau, ela quer ser uma empresa que vai construir o futuro, pode ser em aço, pode não ser, mas tendo as pessoas como centro disso. As pessoas é que vão nos ajudar a reinventar essa organização. Então, nosso propósito está muito relacionado ao empoderamento das pessoas para a construção desse futuro. Então, a gente tem muita autonomia para estar trazendo coisas, e isso é fundamental para a inovação. Eu estou fazendo todo esse braço de transformação cultural, porque se não fosse esse braço de transformação cultural, com certeza a gente não estaria trabalhando a inovação da maneira que estamos, tá? Também falando de cultura, de desafios para frente, vamos pisar muito fundo na transformação digital. A transformação digital passou a ser estratégico para obtenção aí dos resultados organizacionais. Cada vez mais uma empresa que busca sustentabilidade, então estamos avançando aí com a relação de aspecto do sistema B. E isso tudo, pessoal, é o que vai garantir a organização por mais 100, 200 anos. Então, a gente está constantemente tendo a cultura como pano de fundo para poder trabalhar a inovação, para poder trabalhar o digital, modificando o nosso modelo de negócio. E teve mais recentemente um projeto do Futuro Gerdau que nos trouxe um direcionador de buscar 20% de receitas oriunda desses novos modelos de negócio. Então, esse trabalho que a gente vem fazendo na busca desses novos modelos de negócio, sejam através de empreendedorismo ou seja através de Open Innovation, e a gente tem cases já dos dois, sem dúvida vão contribuir, sem dúvida vão acelerar a busca dessa meta aí dos 20% de receitas adicionais desses novos negócios. Então, é um negócio que chegou para ficar. Recentemente, nosso CEO anunciou aí a estrutura do Gerdau Next, e o objetivo dessa estrutura é justamente acelerar a busca aí desses novos modelos de negócio. Então, assim, só para fechar essa questão do braço cultural, né, mais recentemente a gente fez uma revisão também dos nossos princípios, e saiu, além daqueles quatro atributos que eu tinha mencionado atrás, esse negócio se manteve, algumas questões foram preservadas, não, foram enraizadas, porque isso aí é untouchable para nós, como fazer o certo, ética, compliance, segurança das pessoas, isso a gente jamais vai abandonar, mas a gente trouxe também componentes relacionados ao ambiente diverso e inclusivo, então isso é um princípio para nós, tá? Então isso é um negócio muito sério hoje para a organização, é uma bandeira que chegou e a gente está dando ações práticas nesse sentido, para percorrer nesse sentido, tendo o cliente no centro, é um negócio que a gente cada vez mais vai estar buscando, e um outro aspecto que trouxe muita, vamos dizer assim, aprendizado para nós em termos de um princípio novo é o aprender, desaprender e reaprender, porque a gente entende que para uma empresa ser sustentável, ela precisa estar constantemente se reinventando. Então, esse é o pano de fundo cultural aí que eu queria fazer para reforçar as razões que a gente, ou melhor, vamos dizer assim, os enablers para essa nossa transformação. E eu acho que tudo, se a gente for avaliar tudo que você disse agora, né, Medalha, eu acho que tudo se resume muito ao propósito de vocês, como você mencionou, né? Tem a ver com pessoas, né? São as pessoas que promovem a transformação. A gente diz sempre aqui na Ace também que as empresas mais inovadoras, elas não inovam por meio da tecnologia. Por meio de pessoas, de talentos, pessoas que saibam pensar, agir para resolver problemas, né, para aproveitar oportunidades. Então, eu acho que assim, é muito nesse sentido toda essa transformação cultural, em trazer essa visão, em trazer esse mindset para as pessoas, né, para que elas possam pensar de maneira diferente, para que elas entendam que, de fato, existe uma mudança, né, as coisas estão acontecendo de forma diferente hoje e elas precisam estar preparadas e pensar dessa maneira, né? Então, acho que por isso que faz ainda mais sentido o propósito de vocês em, de fato, trazer as pessoas para o centro. Perfeito, assim, Nath, né? E nessa revisão dos princípios aí fica bem claro que se a gente quer ter uma transformação robusta, esses princípios passam seu norte para nós colaboradores. Então, assim, de novo, eu gostaria de fixar, porque tem coisas que a gente não vai mexer. Ética, compliance, segurança das pessoas. Mas a gente está buscando cada vez mais ambiente diverso e inclusivo, a questão da reinvenção, a questão de ter as pessoas trazendo cada vez mais essa reinvenção, isso tudo a gente vai acelerar, tá, pessoal? Porque a gente acredita muito que são as pessoas que vão reinventar a organização.
eu acho legal, assim, que às vezes a gente fala sobre, ah, aquela empresa tem uma cultura bastante forte, tal, isso tá tudo certo, mas o que é cultura para vocês, né, pessoal? Cultura é um conjunto de símbolos e comportamentos, mas motivado por quê? Pela atuação das pessoas. Tu não chama a cultura para tomar um café, né? A cultura, ela é forjada através das ações das pessoas. Então, quando a gente tem princípios claros do que a gente espera dos nossos colaboradores, a gente entende que se as pessoas seguirem esses princípios ou buscarem atuar de acordo com esses princípios, a gente vai estar formando a cultura que nós idealizamos para a sustentabilidade da organização. É sensacional te ouvindo agora esse bate-papo com a Nath aí, porque eu gostaria de marcar alguns pontos, assim, porque você falou de muita coisa, e muita coisa que se a pessoa, a partir de agora, ler 30 livros, ela não vai aprender o que você falou aqui. Então, você já deu vivência prática aí de coisas que não surgem do dia para a noite, né? Eu queria começar marcando esse ponto, porque não é um negócio que começa agora, né? A Gerdau não virou o ano passado e falou assim, ó, bora fazer. Aí vai lá o Gustavo, que é o CEO atual da Gerdau, posta no LinkedIn dele, olha, estou lançando aqui o Next, 20% da receita no futuro virá de iniciativa de inovação. Você trouxe uma perspectiva muito equilibrada de que tem um plano que começou lá em 2012, que vem sendo desenvolvido, vem sendo realizado em ondas, né? Não é do dia para o outro. Quando a gente fala, e você trouxe um ponto que é absolutamente relevante, tem uma pessoa que comentou e passou aqui embaixo, agora há pouco, sobre diversidade. É, de fato, um desejo, mas mais do que desejo, é tangível. Ah, tá aqui, ó, Mai Viana. Mais diversidade e inclusão é igual a mais inovação. Exatamente isso. E o ponto que eu quero destacar aqui é que não pode ser, e é exatamente o que você frisou, e por isso que eu estou destacando, uma iniciativa isolada, um desejo. Tem que ser traduzido em ações. Para fazer a diversidade acontecer, você precisa fazer a diversidade acontecer. Isso implica em todas as variações dessa diversidade. Desde tipo, perfil e faculdade de formação, quando formado, até gênero mesmo. Né? Então, tudo. Passa por tudo. Né? Então, esse é um ponto muito legal que você trouxe, que eu queria fazer essa pincelada de destaque, porque, de fato, isso é pra, a sociedade tem uma tendência de pressionar, a gente está vendo isso, mas, ao mesmo tempo, tem uma área mais conservadora, uma área mais aberta. Então, a gente está numa transição mesmo. A sociedade está se reinventando e empresas vanguardistas, empresas inovadoras, precisam assumir essa causa, assumir esse olhar e fazer acontecer. Então, muito legal que você trouxe esse ponto. E assim, né, LG, eu confio muito, eu venho trabalhando com inovação há bastante tempo, eu confio muito na diversidade como um enabler para a inovação, tá? Então, como tu bem falaste, em todos os aspectos, seja em gênero, seja em formação, seja em raça, etc., isso tudo traz uma diversidade de opiniões que faz com que a gente faça a divergência e a convergência na busca da melhor solução. Se eu tiver as mesmas pessoas pensando igual a mim dentro de uma organização, eu não vou evoluir. Então, essa troca é muito rica para eu buscar algo mais completo, né? E novamente, se o mundo lá fora é um mundo diverso, é uma realidade, a gente tem que aprender que isso aí, o mundo é assim. Eu tenho que refletir dentro da minha organização como é que é o mundo lá fora, até para ser atrativo. Mais humanas, né, Medalha? A gente está saindo, ainda mais a sua, que é uma indústria, uma siderúrgica na essência, vocês estão abrindo de uma maneira que vocês estão se tornando, como a Nath disse no início, né? Toda empresa hoje é uma empresa de tecnologia. Então, assim, vocês também são, vocês entenderam isso lá atrás. Não, e aí eu vou te fazendo vínculo agora, passando um pouco para negócio, assim, né, LG? Nós fizemos recentemente, oriundo do trabalho do Futuro Gerdau, desse mapeamento de tese que a gente fez, nós elencamos alguns temas que são prioridades para nós em termos de desafios de negócio, tendo o digital como enabler, né? Então, cadeia de valor integrada com foco no cliente, o futuro da indústria, o futuro da construção, pensando no mercado de especiais que a gente tem, tipo, bom, qual é o futuro da mobilidade? E aí a gente, até um negócio que vocês conhecem bastante, nos apoiaram durante esse processo, nós fizemos uma análise do que era a estratégia organizacional versus o que são as tendências que estão acontecendo lá fora. O espaço dessas duas coisas gera um espaço a ser trabalhado, que é o que a gente está chamando de teses. Então, essas teses, elas nos orientam, por exemplo, qual é o ponto de partida, o que eu vou explorar mais. E pegando o caso da construção, e aí, voltando lá atrás na tua pergunta de como é que o digital me ajuda nessa questão da inovação,
Hoje, se a gente pegar a construção específica, ela é um setor que representa aí 13% do PIB global. Ela é um setor que tem gap de produtividade, é um setor, cresce somente 1% ao ano nos últimos 20 anos. Ele é um dos setores menos produtivos, aí, só ganha de pesca, pelo que eu me lembre. Existe um déficit habitacional, um quarto da população vivendo em favelas, vivendo em situações favorecidas, e é um dos setores menos digitalizados. Então, o modelo de negócio, seja uma grande companhia, ou seja uma startup, ou seja um novo entrante, que souber cobrir esse gap de produtividade e digitalização através do digital, que contribua, por exemplo, para uma questão social de déficit habitacional, certamente ele vai ser bem sucedido. Então, nós, como área de inovação, como empresa que está buscando essa reinvenção, temos que, por obrigação, estar atentos a todos esses movimentos que estão acontecendo para buscar o desenvolvimento, a reinvenção da nossa organização, contribuindo nesses grandes desafios sociais da humanidade. Não, perfeito, perfeito. A Nath estava falando para mim esses dias sobre uma ação que vocês fizeram que reverberou bastante, né? Daí a gente falou, pô, vamos trazer para o webinar também. Mas antes da Nath falar isso, eu quero só frisar duas coisas aqui para quem está acompanhando. Primeiro, a perspectiva de tecnologia, né? Um artigo da Harvard do ano passado, que ela é bem incisiva, assim, it's not about technology, it's about people. A transformação digital não é sobre tecnologia, por mais incrível que pareça, é sobre pessoas. E é o que a gente está falando aqui de várias formas, né? Então, se você colocar o cliente no centro, de um lado, para fazer a transformação da empresa, eu gosto de dizer que o RH, especialmente, tem que puxar essa bandeira de colocar o colaborador no centro, as pessoas no centro, para toda a jornada desse colaborador, né? O employee experience, ele também ter tanto cuidado quanto a gente tem com os nossos clientes. Então, é uma via de mão dupla realmente nessa perspectiva. À medida que eu coloco o cliente no centro, customer centric, como um dos conceitos mais primordiais, essenciais da transformação digital, das empresas inovadoras, eu também preciso colocar as pessoas. E quando eu coloco as pessoas, tem o elemento de cultura que vocês trouxeram. E você trouxe muito interessante, você falou assim, ó, isso aqui não é cultura, né? Eu gostaria de marcar para quem está acompanhando que uma empresa de mais de 100 anos chegar aqui e dar essa aula para a gente de inovação é sinal de que estão ralando faz tempo lá. Então, se você está acompanhando, entendeu esse recado, pensa o seguinte, a atitude das pessoas, o conjunto de crenças coletivas, a forma que as coisas são feitas, o jeito de fazer, a forma como as equipes interagem, os hábitos, eles são elementos de cultura, é como a gente percebe cultura. Agora, cultura de verdade é você garantir como as pessoas estão sendo valorizadas, se elas são ouvidas, se elas têm espaço para falar, para se manifestar. No processo de recrutamento e seleção, se é considerado fit cultural e não só a capacidade técnica ou hard skill, mas o soft skill mais associado com cultura, que é outro elemento que certamente é bastante presente na Gerdau. Enfim, o dia a dia, ele é muito mais forte quando a gente fala de cultura do que visão, missão e valores que muitas empresas têm na parede, né, Nath? E isso corrobora aí, LG, com a questão do nosso propósito que passa por pessoas, tá, cara? Então, não adiantaria nada a gente ter toda essa ambição de reinvenção se a gente não tivesse esse empoderamento das pessoas, porque eu acredito muito que são elas que vão estar buscando, que vão estar trazendo essas alternativas para que a gente possa estar se reinventando. Então, eu acredito muito, né? Quando a gente fala de propósito, na minha visão, tem que ser algo genuíno. E eu acho que a gente fez uma escolha muito certa em trazer as pessoas como centro, porque é uma core competence nossa, a gente sempre valorizou muito isso, e me dá orgulho, nesses 17 anos que eu tenho de casa aí, que tenha aparecido no nosso propósito a valorização das pessoas, porque é através das pessoas que a gente vai garantir a sustentabilidade da empresa. Hein? Acho que é isso, né? A gente falou muito sobre essa questão de colocar as pessoas no centro, né, dentro da organização. O LG até fez um paralelo ali, né, com o cliente no centro. Voltando um pouquinho para esse assunto, né, Medalha, eu acho que também, assim, quando todo o trabalho de construção de teses que foi realizado também foi se levado isso em consideração, né? É algo que a gente construiu aí em conjunto, como você já mencionou, e a importância de ter essa visão, né, de trazer essa visão para dentro da inovação. Então, ter as pessoas certas olhando para o direcionador certo, né? Eu acho que isso também ajuda a garantir o sucesso das iniciativas, né? O que você acha sobre isso?
Não, não tenha dúvida. Quando a gente fez o trabalho da construção da estratégia de inovação, a gente ouviu bastante gente, a gente conversou, a gente discutiu, a gente estressou os temas. E isso passa por valorizar a opinião das pessoas, né? Então, quando a gente, depois de definido isso, faz um trabalho para buscar os projetos, aquilo já não é novidade. Aquilo já é algo que eles têm a expectativa de estar buscando, de estar explorando. Porque eles acreditam naquilo, que aquilo nasceu através deles, né? Então, nesse sentido que eu acho que fez e faz total sentido a gente sempre passar essas iniciativas pela opinião das pessoas. Então, a gente confia muito no, na, na nossa liderança, a gente confia muito nos colaboradores para que a gente possa estar constantemente se reinventando aí, né? Isso é legal. Inclusive, hoje eu estava falando sobre isso, né? É a liderança tradicional que estava acostumada que o mundo pós-revolução industrial que ele se dá até hoje, para quem ainda não entendeu as mudanças, né? É muito mais fácil você operar em comando e controle. Reúne lá um monte de gente numa sala, define qual é a estratégia e desce top-down para todo mundo. Outra coisa completamente diferente, não só por você aumentar o capital intelectual na discussão, mas na execução. Porque quando você faz o top-down, ele acontece top-down. Agora, quando você abre, ouve as pessoas, dá voz, dá lugar de fala, traz novos conhecimentos, novas visões, aumenta a perspectiva, o engajamento depois na execução é absurdamente maior porque a pessoa teve participação, ela co-construiu coletivamente. Isso aumenta muito a perspectiva de inovar e de ter diversidade num cenário onde eu tenho uma inteligência X e quando eu somo com o do Medagli e com a da Nath, nós temos uma inteligência 10X. Abrir e fazer isso acontecer muda completamente a perspectiva de uma organização, seja ela o segmento que for, seja ela no segmento que estiver, o porte que estiver, né? Não, e quando a gente fala assim, né, LG, de, por exemplo, falei lá atrás de business agility, lá, né, de métodos ágeis. Isso, essa questão de ter estruturas evitando a hierarquia, ela passa também pelo envolvimento das pessoas, pela liberdade, pela discussão, e isso traz agilidade no processo, né? Nós tivemos recentemente agora um case de inovação aberta, que foi, esse me orgulha muito de falar, porque foi num. Fantástico, até imagino que seja, isso é fantástico. A Nath, hoje a gente discutiu algumas vezes sobre esse case de vocês, viu, Menag? Não, e aí, pessoal, primeiro de tudo, espero que estejam todos bem, assim, porque nós estamos passando por um cenário realmente bem, bem difícil no mundo, né? E aí, quando pintou essa oportunidade, ela veio de um processo de inovação aberta, de um programa de aceleração que a gente conduziu, e identificamos uma startup que teria um outfit estratégico com a nossa tese, um outfit estratégico que a gente imaginava pela frente, estava alinhado com aquelas tendências de cobrir o gap da produtividade na construção. E nós fechamos uma parceria inicialmente, o que a gente queria era cada vez mais a utilização dos nossos produtos nas soluções que eles estavam implementando. E pintou um cenário de pandemia, infelizmente, um cenário crítico, mas a gente se reuniu e aí vem a questão da agilidade, né? Nós conseguimos, num curtíssimo espaço de tempo, validar com a nossa liderança, com a liderança de outras empresas, uma mobilização para desenvolver um projeto da construção do hospital. Então, esse projeto é um projeto que ele me dá muito orgulho, que eu vou poder, daqui a 30 anos, eu poder. Dizer que eu participei de uma iniciativa num cenário tão difícil que a gente vem vivendo, com uma causa nobre aí de salvar vidas. Mas vinculando com a questão da agilidade, pessoal, eu queria dizer assim, a gente não conseguiu em 60 dias conceber a ideia e construir dois hospitais do nada, tá? Então, o dia a dia da condução desse projeto, para mim, ele foi um belo de um case de business agility. A gente tinha times multifuncionais, inclusive com outras empresas, e aí fica meu agradecimento também a todos os parceiros que trabalharam conosco nessa iniciativa. E durante as dailies, durante as cerimônias do projeto, a gente não tinha hierarquia. Nós tínhamos papéis e responsabilidades bem definidos, uma sprint bem clara, e frente àquela sprint nós pensamos, bom, o que nós, frente ao nosso objetivo, o que que captura valor, o que que a gente tem que fazer de imediato. E dia a dia a gente foi avançando. Então, tinham frentes relacionadas à própria condução do projeto, da gestão de obra, tinham frentes relacionadas ao licenciamento necessário, à compra dos equipamentos.
E é um projeto extremamente complexo que, utilizando o Business Agility, utilizando colaboração para mim foi chave nesse aspecto, sabe? E para mim é pré-requisito para Business Agility também. Nós construímos um hospital em tempo recorde em São Paulo, 33 dias, e um em Porto Alegre em 30 dias. Então, aí, esse case, a gente consegue falar dele de inovação aberta, a gente consegue falar dele colaboração, a gente consegue falar dele explorando Business Agility. Então, assim, sem dúvida, toda essa nossa conversa, aí tem mais um outro aspecto, a gente não conseguiria fazer esse projeto se a gente não tivesse uma cultura de agilidade preparada, tá? A nossa própria liderança, ficou agradecimento, eles têm isso no seu DNA, a gente tomou uma decisão muito rápido, por quê? Porque estava muito alinhado com o propósito nosso social, nosso reposicionamento para fortalecer a saúde, e entendíamos que, como protagonista de um player relevante na construção, nós poderíamos contribuir nesse cenário de pandemia que está tanto nos assustando. Então, assim, é a prova que a inovação ela pode ser, representar oportunidade, e nesse caso foi a melhor delas, que é a nossa vida. Então, é um case que muito nos orgulha ter participado. Hein? Fantástico. Você gostou, né, Nath? Isso aí você gostou bastante, né? Com certeza, com certeza. Foi um case bacana aí que a gente acompanhou, né, um pouquinho. Era uma startup que a gente já vinha acompanhando junto com vocês também. Então, assim, foi incrível ver como as coisas aconteceram de forma rápida, como vocês, de fato, conseguiram tomar decisões assertivas e nesse tempo, né, que precisava ser... Da forma como precisava fazer. Se demorasse mais, a gente sabe que talvez não tivesse o mesmo ganho, né, o mesmo resultado. Então, acho que é um exemplo incrível aí de Open Innovation, sim. Você comentou também sobre algum case de intraempreendedorismo. Você quer comentar um pouquinho? Quer contar um pouquinho mais para a gente também, Medalha? Não, como eu comentei anteriormente, né, pessoal, nós estamos preparados hoje em termos de processo para dar vazão em iniciativas de Open Innovation. Então, já dando um spoiler, na próxima semana, nas próximas duas semanas, a gente vai fazer uma iniciativa grande aí de Open Innovation, focado aí com os nossos desafios estratégicos. Em termos de empreendedorismo, já temos bons cases aí sendo acelerados. A Gerdau hoje, ela tem uma participação acionista de uma empresa chamada Juntos Somos Mais, que é uma joint venture com Tigo Votorantim. Ela tem uma empresa que a gente chama de G2L, um operador logístico. Então, é uma spin-off da Gerdau, que a gente está trabalhando para acelerar e buscar aí a escala dela nos próximos anos. E isso tudo são ideias internas que a gente foi desenvolvendo, dando o suporte aos nossos colaboradores, fomentando o empreendedorismo para estar cada vez mais reinventando a nossa organização. Como eu falei, hoje existe tem a G2 Base, né, que a gente tem trabalhado também na aceleração dela, no refinamento do modelo de negócio, e são cases, né, e aí eu estou falando que não são cases teóricos, são cases reais, que mostram o nosso comprometimento com o empreendedorismo, com o empoderamento das pessoas, para estar gerando esses cases internos de empreendedorismo. Nosso papel como área de inovação é estar cada vez mais facilitando e acelerando a posta em marcha desse novo negócio, que contribua aí nessa meta de 20% de receita adicional que a gente vem buscando. Perfeito, era essa relação que eu ia fazer, né? Trazer para esses 20% da receita adicional e olhando para isso a longo prazo, as iniciativas que precisam ser tiradas do papel a partir de agora, né? É fantástico. E tem a ver com a gente abriu a conversa, o Medalha falou, uma das primeiras coisas foi assim, olha, eu também sou daqueles que acreditam que inovação boa é inovação que dá resultado, que dá para medir no Excel. Então, gente, eu estou assim, muito entusiasmado com os exemplos que o Medalha trouxe espontaneamente, porque eles traduzem as nossas crenças, né, Nath? A gente acredita muito nisso. Colocar o cliente no centro, as pessoas são o principal ativo para fazer a transformação digital acontecer. Não existe digitalização. Não existe transformação digital se não por meio da transformação cultural, encontrar as pessoas que estão dispostas a investir tempo da carreira delas em criar coisas novas, porque não é fácil, né, Medalha? Não é fácil uma decisão como essa. A pessoa que tem um espírito empreendedor e uma empresa como a Gerdau dá essa oportunidade para ela brilhar, não numa área específica, mas criando um negócio novo, é uma baita oportunidade. E o Medalha com a área dele, enfim, com todo mundo que participa, está fazendo isso muito bem e já é um case, com certeza. Então, Arthur, só para finalizar esse bloco aí, né, LG e Nath,
Eu acho que tem um ponto fundamental aí da questão do cliente no centro, né? O pessoal fala que não, a inovação ela começa pela tecnologia, inovação começa com clientes insatisfeitos. Então, a gente tem que ter um constante monitoramento, observação, identificação de oportunidades, pensando em cada vez mais trazer facilidade aos nossos clientes. Então, eles vão direcionar a reinvenção da nossa estratégia de inovação. Então, nesse sentido, eu acho que... Tem que ter humildade intelectual, meu amigo. Humildade intelectual. Vocês praticam todos os dias. É bonito de ver, porque o mundo executivo tradicional, a gente sabe, ele veio de uma onda de muita relação de poder forte, né? Que ainda tem, naturalmente, mas a gente está numa transição. Mas quando você traz N exemplos aqui, N exemplos, de abrir a mente, colocar inovação aberta, dar oportunidade para as pessoas, desenvolver carreira em vários caminhos distintos dentro da organização, colocando a diversidade de verdade, plano que começou lá atrás, que está sendo executado, Gerdau Next, é um mix de coisas, é um misto. Não é uma cesta só, são várias cestas, e não só várias cestas, são vários contextos de cestas que vocês estão criando uma corporação que não me vem outra palavra que não seja centenária, com um corpinho ali de adolescente, jovem, aquela energia do adolescente de conhecer tudo, praticar vários esportes, gosta de música, gosta de dança. Então, vocês estão rejuvenescendo com o tempo. Me permite a comparação aqui, né, Dario? Não, sem dúvida. A gente costuma dizer, somos uma empresa centenária com uma jovem e que confia muito nas pessoas, tá? Então, eu queria deixar, assim, como mensagem final, até para a gente poder ir para o finalmente, salientar que esse propósito nosso de empoderar pessoas na construção do futuro, ele não é por acaso. Tá? A gente acredita muito que são as pessoas, são os nossos colaboradores, nossos colegas, nossos clientes, nossos acionistas, todos os stakeholders envolvidos na relação com a Gerdau, todos os públicos envolvidos na relação com a Gerdau, que vão nos ajudar a reinventar nossa organização aí por mais 100, 200 anos. Muito legal. Bom, a gente está caminhando para o final aqui, pessoal. Deixe-me ver. Tem alguma pergunta de quem está acompanhando ao vivo? Até porque depois, quando ficar gravado, quem tiver, não puder participar, vai assistir depois. Romero Clementino. Como a Gerdau metrifica a produtividade da inovação? Excelente pergunta, Romero. Muito aí, boa. A gente tem um roadmap de transformação digital e como eu mencionei para vocês, ele está subdividido aí em três grandes blocos. Vai? Um deles é a jornada do cliente, que busca medir a satisfação dos nossos clientes através desses canais. Um outro que passa pela cadeia de supply chain integrada e um outro focado na produtividade. Então, a métrica basicamente é, ao adotar essas soluções digitais, pensando na automação, pensando na produtividade do nosso setor, se faz uma medição que, com a aplicação dessa ferramenta, o quanto de produtividade a gente está trazendo nos nossos processos industriais. Hein? Então, é de uma maneira bem simples, mas parte principalmente da medição da efetividade dessa... E é claro, para cada projeto tem os seus detalhes e tal, mas de maneira geral é o objetivo a gente consegue ser implementando essas tecnologias. Então, excelente. Deu para entender? Romero, duas dicas. Tem um episódio do nosso podcast que fala como medir a inovação. Dois, acesse o nosso blog estartups.com.br, se não me engano é /conteúdo ou /growthaholics ou /blog, não lembro agora, mas você colocar lá estartups.com.br, você vai cair no nosso blog. Tem também um artigo sobre Innovation Accounting, que é a contabilidade para inovação, tá? Vale a pena dar uma olhada lá. Tem mais alguma pergunta? Aí a Nath faz a próxima. Só para fechar assim, LG, aqui, ainda sobre sistema de produtividade, né? A gente não considera, por exemplo, aquela questão de horas salvas e tal, não, é produtividade na veia, tá? Então, o quanto que realmente teve de ganho financeiro relacionado à iniciativa digital. Não, perfeito. Inclusive, é boa essa observação, né? Vamos lá, Nath. O Rafael está perguntando aqui, em relação a soft skills, alguma sugestão das mais importantes para desenvolver dentro de uma área de inovação? Eu mencionei lá atrás, né, pessoal? Então, eu gosto muito dessa pergunta, porque eu acho que ela é enabler para que a gente possa ter uma boa penetração como inovador corporativo, né? Então, colaboração, eu acho que é fundamental. E aí, colaboração é ter empatia, saber facilitar, saber escutar, saber entender as reais dores, porque eu estou numa área de inovação, mas ninguém conhece mais da dor, por exemplo, dos nossos clientes do que a pessoa que opera lá na ponta.
Então, é ter a empatia, saber observar o comportamento do cliente em conjunto com essas áreas de negócio, criar essa abertura de saber escutar, de saber propor, de desenvolver esse grau de confiança. Eu tenho certeza que essas soft skills, elas te dão a abertura para que tu possa penetrar nesse ambiente e que as pessoas te escutem também. Então, saber fazer essas alianças, praticando empatia, entendendo o comportamento do cliente, sem dúvida, eu acho que são soft skills muito, muito importantes. E depois, aquela de aprender, desaprender e reaprender, né? Porque as coisas estão mudando muito rápido e eu te garanto que o que tu está aprendendo depois daqui a 5 anos talvez não seja tão verdade assim. Essa é muito boa, hein? Essa é muito boa mesmo, Edário. Eu adorei essa. Bom, se tiver mais alguma pergunta, vamos ver se aparece aqui. Se não, vamos caminhar para o final. Mas, assim, eu estou muito, mas muito contente assim, com o que aconteceu aqui hoje, porque vocês trouxeram pontos que são da realidade. Quando a gente coloca o Medaglia, né, Nath, como um cliente nosso, mas mais do que um cliente, um parceiro, e ele vem e fala tudo que está acontecendo lá na Gerdau, como brasileiro agora, me dá muito orgulho, mas muito orgulho. Uma empresa centenária, de novo, vou ser repetitivo nisso. Uma marca como a Gerdau, fruto de um empreendedor visionário, que consegue se rejuvenescer, melhorar, ter gente boa, criar um cenário de inovação muito fértil, né? Muito abundante. Então, de verdade, eu aprendi muito aqui. Não sei você, Nath, o que você queria dizer para o Medaglia aí para a gente caminhar para o final? Eu não sei se a gente tem tempo, mas eu queria fazer mais uma pergunta só, muito rápida. Podemos? Então, vamos lá. Eu acho que você trouxe, né, todo como você conduz hoje a área de inovação, tudo que você considera importante, né? A gente está... Eu sei, digamos assim, né, porque a gente está sempre em contato, mas queria que você contasse um pouquinho para as pessoas, né, considerando aqui que a ideia é fazer esse benchmarking de inovação, o que, que você entende hoje que seria o seu principal desafio nessa cadeira que você está, né? Eu vou começar pelo mais fácil. A gente tem uma meta aí da busca desses novos modelos de negócio e o meu grande desafio é estar trazendo boas soluções para a empresa. Como é que eu estou buscando essa estruturação? Só tudo isso. Não, e aí agora eu parti do vamos dizer assim, da meta, que é agressivo, mas eu tenho certeza que a gente tem capacidade de atender, mas o meu principal desafio é ter esses processos estabilizados, para que a gente possa tá dando vazão, ter um olhar atento ao ecossistema, reforçando o nosso protagonismo, de seja ele em questões de contribuição a esse ecossistema, cobrindo gap de produtividade, déficit profissional, trabalhando em conjunto com o ecossistema para trazer essas soluções para a cadeia, e, por outro lado, está acelerando o desenvolvimento aí dos nossos empreendedores. Eu tenho certeza que com esses dois braços, a gente vai conseguir dar bons resultados, mais ainda mais do que a gente já tem hoje. Acho que estamos num caminho correto, a gente avançou bastante nos últimos anos, mas somos bem exigentes com relação a esse avanço para frente. Bom, respondido, Nathalie. Nathalie Antonioli, respondi sua pergunta? Respondido, muito obrigada. Quer deixar algum recado final, Nath? Depois eu passo para a Medaglia e a gente encerra. Queria agradecer a tua presença, né? Você está aqui dividindo um pouquinho, né, com a gente, falando sobre a tua experiência, falando sobre a tua carreira, falando sobre os teus papéis, sobre como que vocês fazem a inovação acontecer dentro da Gerdau, né? Para a gente, assim, é um prazer estar sempre acompanhando, ser um braço junto com vocês para fazer essa inovação acontecer. Então, principalmente aí, agradecer pela tua contribuição, acho que foi super rico tudo que você trouxe para a gente. Eu acho que o pessoal que acompanhou aí vai conseguir tirar bons insights aí dessa nossa conversa, dessa tua contribuição. Muito obrigada mesmo. Beleza. Recado final meu aqui, então, LG. Primeiro, agradecer mais uma vez o convite. Sempre legal estar trocando essa ideia com vocês. Aprendo muito, tá? No dia a dia, nos trabalhos que eu faço com vocês aí, parabenizar pelo papel que vocês estão exercendo aí de movimento no ecossistema. E como Gerdau, dizer que é um orgulho para nós tá sendo cada vez mais protagonista nessa transformação. O nosso propósito passa pelas pessoas, então nos sentimos, de certa forma, empoderados aí na busca da solução desses grandes problemas que busquem a reinvenção da nossa organização, mas também tragam um benefício bastante grande para a sociedade e para o público que a gente atua. Excelente. Pô, adorei. Muito obrigado, Nath. Muito obrigado, Medaglia. Foi um prazer enorme abrir essa série de webinars com vocês sobre benchmarking de inovação, sobre carreira. De verdade, foi uma aula
Se você quer aprender sobre inovação, assista novamente esse vídeo, esse webinar. A Medaglia trouxe pontos muito relevantes aqui de uma empresa tão tradicional, tão importante, tão grande quanto a Gerdau, está nesse processo de se reinventar, de transformar e de se projetar para um novo futuro, criando esse futuro, não surfando a onda, mas criando a onda, isso é essencial. Amanhã... Esse é um ponto, só para fechar, o nosso lema, na verdade, é que o futuro se molda. O futuro se molda. Então, a gente entende que com todas essas iniciativas, a gente vai moldar o futuro e conseguir um futuro melhor. Tenho certeza. Por isso que eu fiz questão de falar, vocês não estão surfando a onda, vocês estão criando a onda. Criar a onda, caros, é muito mais difícil do que surfar a onda. Mas, quando você cria a onda, você surfa sozinho e quem vem depois já pega ela já arrebentando lá embaixo na praia. Então, para você que quer criar a sua onda, acompanhe o nosso webinar de amanhã, que será com uma empresa também importante, brasileira, que se tornou uma multinacional, comprando outras empresas, que é a Natura. E nós receberemos aqui a Karen. A Karen, que é gerente de treinamento comercial, desenvolvimento comercial, ela estará aqui comigo e com a Juliana Grande, que também é Corporate Manager. Mais uma mulher, amanhã estarei acompanhada de duas mulheres aqui, prova de que diversidade para a gente é assunto sério e a gente quer cada vez mais criar, fazer diferente, inovar para transformar o Brasil por meio da inovação. Muito obrigado mais uma vez, até a próxima e tchau. Valeu, tchau.